Mas afinal, por que que o Homem-Aranha do Tobey Maguire, ele solta teias orgânicas, se isso é completamente diferente dos quadrinhos e de todas as outras versões adaptativas do Homem-Aranha nos cinemas, tanto do Andrew quanto do Tom? Esse daqui é o último vídeo do nosso especial dos 20 anos de Homem-Aranha 1, de 2002. Eu sou o João Marcos Carneiro e esse é o Cultura Pop Cia, seja muito bem-vindo! Fala galera, esse vídeo aqui está encerrando uma sequência muito especial de 4 vídeos que eu estou fazendo aqui no canal para comemorar os 20 anos desse filme, que é algo que aconteceu nesse mês de maio. No dia 3 de maio, o filme foi lançado nos Estados Unidos, há 20 anos atrás, e eu trouxe aqui um vídeo mostrando as minhas 20 cenas favoritas do filme. Depois, nessa semana aqui, desde terça-feira até hoje, sexta-feira, que é o dia que está sendo publicado esse vídeo, a gente trouxe outros vídeos, já que no dia 17 de maio de 2002 foi o dia que o filme estreou no Brasil. Então a gente fez esses vídeos especiais, somando com um outro vídeo falando de Homem-Aranha 1 também, que eu soltei lá em dezembro, fazendo um resumo muito legal do filme, já que a gente estava às vésperas de Homem-Aranha Sem Volta para Casa, que traria o Tobey Maguire de volta. Bom, dito isso, vamos aqui tentar explicar por que que o diretor Sam Raimi ele mudou essa questão, que é um negócio que deixa muita gente intrigada até hoje, né? Por que que o Homem-Aranha do Tobey Maguire, então ele solta teia orgânica, ele simplesmente, Shazam, Shazam, como é que é? E aí, né, solta a teia. Vai, teia! Voa! Para o alto e avante, teia! Shazam? Vai! Vai! Vai, teia, vai! Que é um negócio diferente, tem muita gente que não entende o que foi que eles pensaram, né? Não vou dizer aqui se isso tá certo ou se tá errado, mas aqui a gente tem uma explicação do que o Sam Raimi e os roteiristas pensaram a respeito disso. Antes de eu te dar a resposta, se inscreve no canal e aciona o sininho para não perder mais nada aqui de tudo que eu soltar daqui pra frente, de hoje em diante, sobre o Homem-Aranha aqui no canal. Seja Homem-Aranha 1, 2, 3, Homem-Aranha 4, se um dia sair, o espetacular Homem-Aranha, o Homem-Aranha no UCM, os filmes do Homem-Aranha, do universo do Homem-Aranha na Sony, e claro, tudo sobre o UCM aqui no canal. Bom, vamos parar primeiro para pensar o que que o Stan Lee fez. O Stan Lee, na hora que criou o personagem, deu a ele poderes de aranha, né? Então ele consegue escalar paredes, por exemplo. Mas a parte que uma aranha faz, que é soltar teias, o Peter Parker não conseguia. Não era uma habilidade dele. Então ele conseguia escalar as paredes, pular de um prédio para outro. Mas ele tinha uma habilidade muito grande em luta, né? Se tornou muito forte, ganhou força. Mas soltar teia, não. Então foi uma questão na criação do personagem em si, Peter Parker, Homem-Aranha, do Stan Lee e do Steve Ditko também. Isso porque o Stan Lee entendia que fazer um humano soltar teias era estranho, engraçado, algo que não fazia sentido. Só que sim, se a gente parar pra pensar aqui, dando a minha opinião, botar um humano pra escalar paredes também não é um negócio que faz muito sentido. Mas tudo bem, faz um pouco mais de sentido, se é que dá pra dizer isso, do que soltar teia. Beleza, é um negócio meio estranho, né? É aquela questão, no próprio No Way Home que ele brinca. Né, que eles brincam, tanto Tom Holland quanto Andrew Garfield, né, seus personagens, ficam confusos quando o Tobey mostra que tem teias orgânicas. Pra eles é um negócio nojento e que cria muitas dúvidas, tipo essa daí. E respirar, você só respira. Nossa. E ela só sai do seu pulso ou sai de mais algum outro lugar? Só dos meus pulsos. E aí o Stan Lee falou assim, bom, vamos dar a ele, já que ele é um gênio, já que ele é um nerd, já que ele é um cara intelectualmente inteligente, a ponto de conseguir produzir um lançador de teias. Então, ah, já que eu tenho poderes de uma aranha, fui picado por uma aranha, eu preciso soltar teias para ir de um prédio para outro, para facilitar minha locomoção. Então, eu sou um gênio, Peter Parker gênio, vai produzir um negócio que faça com que ele consiga usar teias. Né? Então ele produz tanto o cartucho de teia quanto o lançador de teia. Então, por exemplo, né, criava uma questão de que às vezes o cartucho acabava, né? Então tem um cartucho,
É tipo um cartucho de tinta, vamos dizer assim, de uma impressora. Você coloca lá, depois de um tempo ele acaba. Então, sei lá, o Homem-Aranha tá lá, ai meu Deus, tô sem o cartucho de teia, acabou, preciso trocar. Aí você perde um tempo ali trocando, mexendo no negócio. É um negócio que você tem que deixar escondido. Então criava também uma questão a mais. Só que aí já pensando aqui comigo, né? Mesmo o Homem-Aranha produzindo suas próprias teias nos filmes do Tobey Maguire, né? Chegou um momento ali em Homem-Aranha 2 em que ele teve bloqueio de teia, né? Em que ele, passando por momentos complicados, ele simplesmente parou de produzir teia. Foi uma maneira que eles encontraram para causar esse empecilho também. Tipo, não tô conseguindo soltar teia, né? Não porque acabou o cartucho, mas por causa da cabeça do Peter Parker que tava muito abalada ali. A gente tá falando sobre depressão, na verdade, né? O que tá acontecendo comigo? E aí, se engana quem imagina que a ideia de colocar o Peter Parker produzindo as próprias teias foi do Sam Raimi. Porque como eu disse no primeiro vídeo aqui desse especial que eu publiquei na terça-feira, eu contei que quando a Sony comprou os direitos de cinema do Homem-Aranha, veio junto um pré-roteiro, vamos dizer assim, do James Cameron, que era um grande diretor de cinema naquela época. Eles aproveitaram pouquíssimas coisas daquele pré-roteiro, mas uma das coisas que estava no pré-roteiro e que eles aproveitaram, e aí sim o Sam Raimi aproveitou, foi essa questão de o próprio Peter Parker produzir a sua própria teia, das teias serem orgânicas em seu corpo. Porque fazia sentido. Se ele foi picado por uma aranha e ele consegue, por exemplo, escalar paredes igual uma aranha, porque ele não ganharia o poder de soltar teia. Então, é legal, porque eu acho que tanto a explicação do Sam Raimi, né, dos filmes do Sam Raimi, quanto a explicação do Stan Lee, fazem total sentido. Para mim, ambas fazem muito sentido. E não tem uma mais certa ou errada, enfim. Outra coisa que o Sam Raimi pensou, e que aí vai completamente contra o que o Stan Lee pensou, que é assim, nossa, mas se o Peter conseguisse desenvolver com 18 anos um cartucho de teia, ele é um cientista brilhante, né? Então assim, o Stan Lee pensou, ah, ele é um nerd, muito inteligente e tal, mas isso no filme, e que o Stan Lee tava tentando tornar aquele filme tão plausível, de tipo, acontecer na realidade, claro, com certas coisas impossíveis, tipo uma pessoa escalar paredes, mas tentar tornar o mais plausível possível. Então um garoto de 18 anos conseguir fazer isso num filme pode afastar um pouco o público, vai falar, caramba, esse cara é realmente um gênio incompreensível, ele tem que, tipo, pular a faculdade, porque ele é um mirabolante, sabe? Então tinha essas questões que aconteciam aí e que o Stan Lee pensou, o Stan Lee não pensou, né, ele pensou diferente e que o Sam Raimi pensou justamente ao contrário para o bem do seu filme. Eu acho que no caso do filme funcionou muito bem. E aí, na explicação que o Sam Raimi dá em palavras, é que isso transformaria o Peter em um herói predestinado, né? Então ele é predestinado àquilo. Então é uma sacada muito boa, na verdade, né? Mesmo assim, chegou um certo momento do filme ali, da preparação do filme, onde eles chegaram a fazer protótipos de atiradores de teia para, tipo, ter as duas ideias, né? E aí a gente vai vendo o que funciona melhor. E no fim, eu acho que foi uma boa decisão essa mudança. Só que assim, né? Quando você para ver o que o Sam Raimi tá falando, meio que soa como uma crítica, vamos dizer, ao próprio criador do personagem, o Stan Lee, e aos filmes subsequentes, onde de fato eles mantiveram o Homem-Aranha com um atirador de teias, tanto do Andrew Garfield quanto o do Tom Holland. Então não sei como é que fica essa questão aí na cabeça das pessoas, mas assim, pra mim isso, sinceramente, é muito legal que eles expliquem. Então é assim por causa disso ou é assim por causa disso? E como eu já disse antes, ambas as explicações fazem pra mim total sentido. Acho que pra um filme realmente, ele produzir organicamente faz mais sentido. E pros quadrinhos, já que nos quadrinhos você não tem essa obrigatoriedade de ficar mais plausível com a realidade, você pode criar coisas mais malucas. Eu quero voltar lá pro céu. Agora.
agora eu quero voltar lá. Eu quero estar de volta. Quero ter você quando estiver de volta. Eu quero você para mim. Vale lembrar que aqui na tela estão aparecendo então um vídeo e uma playlist para você acompanhar tudo sobre esse especial do Homem-Aranha aqui no canal. Espero que você tenha gostado desses vídeos e, se você quiser, peça mais que a gente volta com esse tipo de vídeo especial aqui. Um grande abraço, foi um prazer estar com vocês ao longo dessa semana. Um grande abraço então, até mais, a gente se vê. Fui!